Fora, né? Eu não fui, todos ainda foram decididos.
Vamos colocar no altar do Senhor, Deus, essa Santa Missa, essas intenções. As intenções particular. Nenhuma em especial hoje, Pai. Pelas doenças, recebemos orações, na reza pelo Sr. Geraldinho, né? Vem a notícia dele. Está melhor? As notícias que vocês tiveram. Isso. Vamos rezar para ele, sou Vicente, vai tentar. Estamos rezando São Vicente, são doentes da nossa comunidade, em nome de Vicente, né? Em Deus estejam hospitalizados, que Deus possa se amparar em força aos doentes, como Jesus, vítimas da Covid-19. Que esse parte para casa do Pai, né? Falando de sermos entre nós, quando ele se roubava, dando um asilo de recentemente, né? Aqui ele, rezar para a família dela, que espera esse momento, com certeza está sendo fácil, né? Dois muito próximos de outro, papai e mamãe, né? E eles possam ser poderes ter umas orações, né? Só eles sabem o que eles estão passando nesse momento, né? É muito triste a gente ser solidário na oração, né? Com eles nesse momento, toda a família. Amém? Amém. Vamos pedir perdão e misericórdia ao nosso Deus, que somos pecadores, necessitamos sempre da graça e do perdão de Deus. Às vezes nós não enxergamos, né? Perdemos a nossa visão com o pecado. Peçamos a Jesus que nos cure com o seu perdão, com a sua misericórdia. Vamos cantar. Pois só teremos felicidade completa servindo a vós, o Criador de todas as coisas, o nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Estamos ouvindo só a palavra de Deus. Início do livro do Apocalipse de São João. Revelação que Deus confiou a Jesus Cristo para que mostre aos seus servos as coisas que devem acontecer em breve. Jesus as deu a conhecer através do seu anjo,
ao seu servo João. Este dá testemunho que tudo quanto viu é a palavra de Deus e testemunho de Jesus Cristo. Feliz aquele que lê e aqueles que escutam as palavras desta profecia e também praticam o que nela está escrito. Pois o momento está chegando. João, as sete igrejas que estão na região da Ásia, a vós graça e paz, a parte daquele que é, que era e que vem, da parte dos sete espíritos que estão diante do trono de Deus. Ouvi o Senhor que me dizia: escreve ao anjo da igreja que está em Éfeso. Assim fala aquele que tem na mão direita as sete estrelas, aquele que está andando no meio dos sete candelabros de ouro. Conheço a tua conduta, o teu esforço e a tua perseverança. Sei que não suportas os maus. Colocastes à prova alguns que se diziam apóstolos, e descobristes que não eram apóstolos, mas mentirosos. És perseverante, sofrestes por causa do meu nome e não desanimastes. Todavia, há uma coisa que eu reprovo: abandonaste o teu primeiro amor. Lembra-te de onde caíste, converte-te e volta à tua prática inicial. Se pelo contrário não te converteres, virei depressa e arrancarei o teu candelabro do seu lugar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
Quando Jesus se aproximava de Jericó, um cego sentado à beira do caminho, pedindo esmolas, ouvindo a multidão passar, ele perguntou o que estava acontecendo. Disseram que Jesus Nazareno estava passando por ali. Então o cego gritou: Jesus, filho de Davi, tenha piedade de mim. As pessoas que iam na frente mandavam que ele ficasse calado, mas ele gritava mais ainda: Filho de Davi, tenha piedade de mim. Jesus parou e mandou que levasse o cego até ele. Quando o cego chegou perto, Jesus perguntou: O que queres que eu faça por ti? O cego respondeu: Senhor, eu quero enxergar de novo. Jesus disse: Enxerga, pois, de novo. Tua fé te salvou. No mesmo instante, o cego começou a ver de novo e seguia Jesus glorificando a Deus. Vendo isso, todo o povo deu louvores a Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. As palavras do Evangelho, perdoe os nossos pecados. Amém. Amados irmãos e irmãs, nos encontramos mais uma vez para celebrarmos juntos o mistério maior da nossa fé, Santa Eucaristia. Esse finalzinho do ano litúrgico, claro, Deus, mais uma vez, nos convida a mergulharmos, né, profundamente dentro de nós e ver se de fato estamos comprometidos com esse reino, né, que nosso Senhor um dia veio inaugurar, esse reino de amor, de paz, de redenção. Então, Deus faz uma proposta, Deus oferece para nós a sua salvação através do seu Filho Jesus, e a resposta é de cada um de nós, né, para que a gente possa responder positivamente a proposta que Deus nos faz, de nos salvar, de nos redimir. A vontade de Deus é que todos se salvam. Né? Deus não quer que nenhum de seus filhos se perca. Então, peçamos a Deus essa graça, né, que sejamos tocados pelo amor misericordioso de Deus, possamos enxergar, né, esse amor misericordioso de Deus, suplicar por esse amor, por essa misericórdia, como fez esse cego, né, de Jericó, estava lá sentado à beira do caminho, né, representando os marginalizados, né, os excluídos, Jesus também de hoje, ele estava lá, certamente um dia pôde ver, não enxergava mais, né, então ficava lá, pedindo esmolas. Assim que vivia os cegos, né, via na mendicância, tantos outros, né, aleijados, coxos. E Jesus veio justamente para dar uma atenção especial a essas pessoas. Jesus não deixa de demonstrar o seu carinho, o seu afeto, muito mais, de demonstrar a misericórdia de Deus por eles. E nós vemos essa pessoa, esse desejo grande, desse cego, né, que queria ser curado da sua cegueira, queria enxergar de novo, ninguém o ajudava, né, que fosse curado. E então alguém falou, né, Jesus está passando por aí, e o cego então gritou. Como alguém falou que estava, Jesus está passando, ele grita: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. Não um grito de desespero, mas um grito de esperança. Certamente tinha ouvido falar de Jesus. Ele tinha falado para ele de Jesus. Ele guardava no seu coração essa esperança de um dia fazer esse encontro com Jesus e ser curado. E esse encontro acontece.
mesmo as pessoas vão ajudando, né? As pessoas têm encontrado, pediu para ele ficar calado, quanto mais pediu para ele ficar calado, mais ele gritava, né? Tem de dar vida, tem piedade, né? Não desistia. Né? Mesmo os outros não ajudavam ele a se aproximar de Jesus, ele não desistia, né, de se aproximar de Jesus. É que Jesus não para, né? Manda que leva ele, deve se servir diante dele. E esse diálogo, né, Jesus dialoga com ele, o que queres que eu te faça? Eu que eu faço por ti, o servo responde, eu não quero enxergar de novo. Jesus carinhosamente já pergunta para esse diálogo e a resposta dele, quero enxergar de novo. Jesus vê então esse desejo dele, né, e diz, enxerga pois de novo tua fé te salva. Então, viu a fé acesa no seu coração. Mesmo o cego não perdeu a fé, a confiança em Deus. E a fé o libertou, o salvou. Então, nós vamos ter certeza. Às vezes, diante das dificuldades da vida, a gente se torna cego. Às vezes, também diante das ilusões da vida, né? A gente se torna cego. Né? Ficamos iludidos aí com os bens materiais, por exemplo, né? Ficamos iludidos com tantas coisas. Nos tornamos cegos para essa realidade, né, bonita, importante na nossa vida, que é a realidade de Deus, Jesus Cristo. Né? Então, esse cego então, conseguiu recuperar pela fé que ele tinha, é a fé que nos salva também. Então, precisamos sempre ter fé, confiar. Estamos vendo aí o tempo de pandemia. O que seria de nós, o que será de nós, se a gente não manter dentro de nós essa fé, essa esperança dentro do nosso coração. Temos desafiantes, temos difíceis, mas não podemos perder a esperança. Por isso aí o livro do Apocalipse São João, muitas vezes mal interpretado, né? Existem aí filmes horrorosos, né? De amedrontar, até tem um filme Apocalipse, né? Que é um horror, né? É a deturpação do Apocalipse. Apocalipse não é isso, né? É uma linguagem bonita, né? Na época, os cristãos não podiam manifestar abertamente sua fé, né? Os funcionários do Espírito Santo escreveram em códigos. Eles entendiam São João, né? É, que se diz autor do livro, né? Sabe o sucesso a ele, mas ele fala que ele testemunhou. Ele testemunhou Jesus. Por isso ele escreve esse livro da esperança. As pessoas continuam perseverando. Né? Então vai dizer no versículo 2 do capítulo 2, né? Conheço a tua conduta, teu esforço, a tua perseverança, sei que não suportas os maus. Colocas à prova alguns que se diziam apóstolos, descobriste que não eram apóstolos, mas mentirosos. Essa perseverança sofreu por causa do meu nome, e não desanimaste. Não se existia falsos profetas, falsos apóstolos, existiam aqueles que ficaram fiéis, mesmo diante da perseguição, né? Do Império Romano na época. Então, preciso manter perseverante. Não podemos deixar, né? Pode se deixar que a cegueira é domine, né? Cegueira da desesperança, cegueira do medo, né? Domine o coração, né? Daquele que acredita em Jesus. É uma mensagem do Apocalipse São João, uma mensagem de esperança, confortadora. Então, um livro cheio de sinais. É preciso então compreender, né? Quem tem fé, né? Com certeza. Vai ver esse livro um grande livro. É o último livro da Bíblia, né? Um livro aí da revelação, assim chamado, por causa do que é isso, revelação. Deus não se revela. É um livro litúrgico, né? Com seus símbolos, né? Revelado, né? Selos, cordeiro, né? Muitas coisas que a gente, né, reza na liturgia, baseado no Apocalipse, a grande liturgia, né? A Deus, né? Apocalipse São João. Salmo da religião, Salmo 1, né? Ao vencedor, concederei comer da árvore da vida. É preciso de vencer para a gente comer de fato a árvore da vida, a salvação. Então, aí, o salmista aí, liberando, feliz é todo aquele que não anda conforme os conselhos dos perversos, que não entra em caminhos malvados, nem julga os zombadores da sentar-se, mas encontra o seu prazer na lei de Deus e a medita de noite sem cessar. Para ser feliz é preciso evitar, né? Toda maldade, né?
precisa evitar estar com os malvados, né? Ser uma pessoa de coração puro, né? Como diz aí o finalzinho do salmo. Em outra era sorte, os perversos, ao contrário, são iguais a paraceta, espalhada e dispersada pelo meio. Pois Deus vigia o caminho dos eleitos, mas a estrada dos malvados leva à morte. Então, os eleitos são guiados, né, por Deus, os malvados, ao contrário, e o caminho da morte, da condenação. Que a gente não possa escolher sempre o caminho da vida, que um dia comer é da árvore da vida que Deus nos oferece, que é o seu reino de amor e de justiça. Então, pensamos, sejamos, Senhor, nossa fé genuína, verdadeira, desse servo, né, que foi perseverante, e a sua fé o salvou. Que a gente não possa ajudar uns aos outros, sejamos as pessoas do Evangelho, né, em vez de ajudar esse servo a chegar até Jesus. É, tentava impedir, mas será que a Bíblia de Jesus, ao invés de ajudar as pessoas, dar um bom testemunho como São João, né, deixou registrar no lugar de São João? Será que a gente, às vezes, não impede, né, as pessoas do nosso ponto de testemunho? Então, precisamos dar um bom testemunho para que mais e mais pessoas façam parte, né, do reino de Deus, possa comer o fruto da vida. Deus nos ilumina, Deus nos liberta da cegueira, somente a cegueira do pecado, do egoísmo, do orgulho, da impotência, da arrogância, nos afasta de Deus, de nós mesmos, né? Orgulhoso, com certeza, de não estar nem nele mesmo, né? Também dos irmãos, né? Pensamos na dor sagrada, que Deus ajude, nos liberte, nos cure, né? Nos faça ver de novo, confiante, tenhamos essa fé sempre confiante, sincera, verdadeira. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Ó Deus, força dos fracos e dos pobres, misericórdia de quem nos busca com alegria. Ouvi o vosso povo que agora vos clama rezando. Deus de misericórdia, escutai-nos. Deus de misericórdia, escutai-nos. Por todos que suplicam a misericórdia divina, para que o alcancem e se rejubilem na paz, rezemos. Deus de misericórdia, escutai-nos. Pelos pobres que suplicam por divindade, como o servo de Jericó, rezemos. Deus de misericórdia, escutai-nos. Pelos que pedem a luz da eternidade, para que possam ver a bondade do Senhor e sejam agradecidos, rezemos. Deus de misericórdia, escutai-nos. Nas nossas intenções particulares, para escondir o início da nossa celebração, rezemos. Deus de misericórdia, escutai-nos. As orações do Sino da Diocesana, nós estamos sempre rezando em todas as missas, né, nesse intuito, né, de caminharmos sempre juntos, em comunhão com o nosso Diocese de fora. Esse tempo especial, tempo da graça de Deus. Senhor, estamos vivendo segundo o Sino da Diocese de fora, e nos pedirá a luz, a força e a sabedoria para este momento tão importante. Para o crescimento de nossa vida eclesial, queremos agradecer-vos pelas inúmeras graças concedidas nos 10 anos que se passaram, desde a abertura do primeiro ciclo, aumentar em nós o ardor missionário nos 3 campos de nossa ação pastoral, território da Diocese, com suas 37 cidades e 91 paróquias, a Diocese de Lourdes do estado do Pará. Exercitai em nossas crianças, jovens e adultos, um grande amor pedido de Jesus, proclamai o Evangelho em vós puros e sobre os pecados. Alimentai todos nós, o propósito de sermos sempre reis e caminho. Dai-nos a santa coragem de humildemente chamar a conversão, os que andam afastados ou os caminhos do erro e da perdição. Ó Maria Santíssima, servo fiel e bondoso, convém para nós os vossos olhos e recordos, e amparai-nos na
moldai nossa vida com o vosso amor e dai-nos a inspiração necessária para vos servir e vos amar em vosso Filho Jesus Cristo, convosco e reina para sempre. Amém. Cântico de apresentação das ofertas. Concedei, Senhor, nosso Deus, que eu quero colocar sobre o vosso olhar, nos alcance a graça de vos servir e a recompensa de uma eternidade feliz. O Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação darmos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno, Todo-Poderoso, de tal modo amaste no mundo, que nos enviaste como Redentor, vosso próprio Filho, em tudo semelhante a nós, exceto no pecado, amando até o fim, amaste nele nossa humilde condição, e ele, na obediência até a morte, restaurou o que nossa desobediência fizera perder. Por essa razão, com os anjos, com todos os santos, entoamos um cântico novo, para proclamar a vossa bondade, cantando a uma só voz. Glória a Deus, desce e a terra cheia de sua glória.
santidade, santificai todas as oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Santificai vossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, tomou o pão, deu graças e partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Nos agradecemos, nos acho digno de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro, para crescer a caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gil Antônio, Eurico, nosso Bispo Emérito, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e todos que partiram dessa vida, colhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós pedimos, tende piedade para nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, santos apóstolos, todos que neste mundo vos serviram, pedimos louvados, glorificados, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. O Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Deus poderoso, na unidade do Espírito Santo, da honra e da glória, agora e para sempre. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Quando vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, César, vosso apóstolo, vos deixe a paz, vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que há na vossa Igreja. Dai-vos, segundo vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor e seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Amém.
Deus só a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Corpo Santo, nosso Senhor Jesus Cristo, guarde para a vida eterna. Amém. A você, meu irmão e minha irmã, que nos acompanha pelo alto-falante ou pela rede social, abra o seu coração para receber Jesus. Faça agora a sua comunhão de forma espiritual. Ó meu amado Jesus, creio que Nossa Mãe Maria, estou unido a vós na mais perfeita comunhão e humildemente dou graças por esta presença, pois grande é o meu desejo de receber vosso corpo sagrado. Entrai agora em meu coração e minha alma, ao menos através de uma comunhão espiritual. Sacia-me por completo. Ó meu Jesus, meu divino Salvador, salvai-me. Ó meu Deus, ficai em mim para sempre. Amém. Oh,
Oremos. Tendo recebido em comunhão o corpo e o sangue do vosso Filho, concedei a Deus, possa esta Eucaristia que ele mandou celebrar em sua memória, fazemos crescer em caridade. O Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, Mãe de Deus e nossa, rogai por nós. São José, rogai por nós. Todos os santos e santos de Deus, intercedei a Deus por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus os abençoe e vos guarde. Amém. Ele nos mostra sua face e se compadeça de vós. Amém. Volva para vós o seu olhar e nos dê a sua paz. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ficai, Senhor, com a vossa vida. E de paz o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.